Olá pessoal, meu nome é Wagner do canal Beleza e Casa e hoje eu vim compartilhar com vocês uma solução que eu achei para a infiltração que eu estava tendo dentro do meu box. Repare essas partes que estão mais escuras da cerâmica, são manchas onde a água entrou nos rejuntos falhados e penetrou debaixo da cerâmica. Isso é uma coisa que a gente não pode deixar, porque com o passar do tempo, este acúmulo de água por baixo da cerâmica vai fazer com que ela estufe e ranque as cerâmicas, né? Então, antes do problema agravar, se tem uma solução, por que não fazer, né? Já vou avisando, gente, eu não sou pedreira, mas tudo que eu posso fazer para ajudar, para mim não ver minhas coisas e acabando, eu faço, tá? Se for um jeito errado que eu fiz, vocês me desculpem, mas eu rejuntei a minha casa toda desse jeito. Então, o que que eu fiz? Retirei, gente, todo o rejunte velho com isso aqui. Não sei como chama, peguei emprestado com o avô da minha filha, tá? E vim retirando todo esse rejunte. Deu um trabalho, porque o rejunte era novo, não era um rejunte muito velho, tá? Tem pouco tempo de uso. E foi mais difícil para eu arrancar, mas eu consegui. Demorei uns 10, 15 minutinhos para tirar só desses trocinhos aqui, olha. Dessa parte aqui, que era as partes que estava tendo infiltração, e do cantinho ali, que é onde a água estava mais infiltrando. Mas consegui tirar com isso, tá? Aí eu peguei uma esponjinha, uma espuminha velha que vem dentro do meu faqueiro. A argamassa eu peguei emprestado com a minha irmã, que usou a mesma cor de argamassa no banheiro dela. E um pano de chão. Então você vai precisar de argamassa, espátula, uma espuma e um negocinho desse aqui, que se eu não me engano chama risqueta. Se não for isso, me corrigem, por favor, tá? Retirei esses rejuntes velhos, lavei todo essa parte do box, tirei todas as sujeirinhas que estava aqui dentro e agora eu vou fazer a aplicação. Para fazer a aplicação, gente, é necessário que essas partes do rejunte, onde nós vamos aplicar o rejunte, esteja limpa, sem resíduos de poeira e úmida, tá? Ela tem que estar úmida para a gente aplicar o rejunte. Eu vou aplicar o rejunte com aquela espátula, mas quando eu apliquei na minha casa, eu passei com um chinelo velho. Cortei o chinelo e fiz. Só que eu não tenho chinelo aqui, vou fazer com a espátula, tá? Só que a espátula, ela é melhor para fazer nesses cantos, que ela, não sei, mas eu acho que ela adere mais, ela fixa mais nos cantinhos. Então, se você não tem a espátula, dá para fazer com chinelo. Se não der, vai com o dedo, gente. Eu lembro quando eu tava rejuntando na minha casa, eu gastei, nossa, meus dedinhos quase perdeu o digital de tanto fazer os arremates. Então vamos lá, como que eu vou fazer? Como que eu fiz? Gente, eu não vou fazer no banheiro todo, tá? Nessa parte toda que eu tirei, porque senão o vídeo vai ficar muito longo e vou só mostrar um pouquinho pra vocês como que eu vou fazer, olha. Venho com a espátula e vou fazendo isso aqui, olha. Vou pressionando o rejunte na espátula dentro deste vão aqui, ó. Tem que apertar, gente, para ela entrar bastante dentro do vão, tá? Tem que ser uma espátula nova para não arranhar, tá? O seu porcelanato, sei lá onde você vai fazer, na sua cerâmica. Fiz isso, digamos que eu já fiz isso em todo o vão que eu preciso. Eu vou deixar esse rejunte puxar. Depois que ele dá uma puxada, eu vou vir com a esponja e vou retirar essas partes que ficaram para fora. Mas é necessário deixar o rejunte dar uma puxada para passar a esponja, tá? Uns 10 minutinhos mais ou menos. Aí você vem com a esponja e retira o excesso. Eu vou fazer em tudo e mostro para vocês. Gente, eu voltei de novo só para mostrar para vocês como que eu vou fazer aqui nesses cantinhos. Tá todo molhado, tá, gente? Olha, por causa da infiltração. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar a espátula, vou vir com ela neste cantinho ali, olha, pressionando, tá? Bem, para entrar nessas fissuras, ó. Essa é a área, gente, que geralmente dá infiltração. Então, você tem que passar bastante rejunte nela, ó. Vou fazer isso em todo esse, assim, tá tudo molhadinho os rejuntos, tá vendo? Olha.
Vou fazer isso em todo este vãozinho. Vou esperar puxar igual nós vamos fazer no chão para terminar. Vamos lá passar em tudo. Já passei em tudo, pessoal. Tô vendo? Olha, passei em toda a área que eu tinha retirado o rejunte. Agora eu vou esperar ele dar uma boa puxada para me vir com a esponja um pouquinho úmida, retirando esse excesso grosso que ficou, ok? Gente, agora eu estou vindo limpando com uma esponja úmida esse excesso que ficou. Olha, eu não aperto a esponja, tá? Eu apenas venho alisando este rejunte para deixá-lo liso. Repare. E ele tem que ficar um pouquinho mais alto, olha. Rente de uma parte à outra. Então, nessa hora aqui, você não vai apertar a esponja, tá? Você apenas vai vir deslizando ela úmida, tá? Para quê? Para tirar aquelas partes grossas, o reboco que tinha ficado e alisar este rejunte. Então, falta eu fazer apenas ali naquele cantinho e lá, olha, naquele cantinho, tá? E pronto, tá vendo, olha? Aí toda hora que a esponja estiver carregada, você vai, volta lá e retire, né, essas tanto de crosta que fica aqui e volta e faça o mesmo processo. Espero, gente, que isso acabe com essa infiltração, mas tenho quase certeza que sim, porque os rejuntos estavam falhados, tá bom? Então foi isso, tá? Uma dica pra ajudar vocês, que tá tendo o mesmo problema que eu, e beijão e até o próximo vídeo.